quando descansado, ah, queria os meus remédios. E a senhora também, em 92, eles estavam a brincar. Aqui. Então não vou dizer que não tanto, ia ter. É verdade. Agora, o que me atrapalhou mais com a perna que partiu, se não tivesse partido. Ah, isso corta-se a perna fora. Ai, então. Mas eu ando muito mal. Estou a brincar. E fiz sempre a resistência para andar uma coisa, porque eu disse para andar. Ok. E tive um espetel a mané. E de que a perna me fez na bacia que parti. Veja uma mão, não. Mas seja para uma coisa. Olha, eu vou bem, eu vou falar. Ainda me arrasto. Está numa vangala, mas eu gosto de me arrastar. Posso só baixar a musiquinha assim para mim? Eu quero falar aqui com a senhora Constância. Ah. É verdade. Ah, então já me disse coisas. Não, não, não. Eu não sei. Mas eu não gosto de falar. Mas a senhora, Maria, não... eu já não quero contar com os outros. Não, conta, não, não. Não, não quero. Eu não quero saber da sua vida. A senhora é mesmo natural aqui depois do Porto Jesus, sou, é? Sou a Porto Jesus. Para a igreja. Ah, não, okay. Não, eu estou a morar na pé da igreja. Uhum. A minha morada. Mas eu morava, a minha morada dos meus pais, lá em cima. Onde está o meu filho também, que está a consultar a casa. A senhora foi rolando por aí abaixo e veio para até aqui, não, não foi? Não, não, foi o meu avó. Ah, foi? Com 14 anos. Ah, que interessante. Foi só aquele. Ok, estou compreendendo. Até morreu. Um pouco com 87. Há quanto tempo é que ele faleceu? Há 9 anos, já vai fazer os 2. Anunciante. Falta 9 meses. Ok. E o Espírito Santo aqui, ou seja, foi o seu Espírito Santo? Foi a minha filha. A sua filha, ela ok. Ela que prometeu. Ok. Se viesse para esta casa, que... Ah, que engraçado. Ela prometeu, se viesse para esta casa, que ia coroar aqui. E que interessante. Ela já está aqui há quanto tempo, aqui mesmo? Está, ela já está uns... Quanto tempo, ok. Não sei quanto tempo. Tem... 3 anos que ela está. A senhora Constança tem uma vista linda aqui. Sou o Março, esta ressalga. Eu acho que é a ressalga que fez a senhora chegar aos 92 anos. Não, não, eu também não é para na ressalga porque não moro aqui. Isso aí, mas já está aqui agora. Eu estou forte, mas não chega. Não vejo bem, vejo-me, okay. Mas não é como aqui. Quem é? Tu, é a tua mãe ou não. Que... Minha mãe, é. Ah, é a tua mãe? Não, ela é mãe da Espírito Santo. Ah, ela não está aí, não. Tem mais assim, ela vai. Ela foi dar umas brindeiras já. Ah, está bom, ok. Eu que sou filha dela. Agora, esta altura do Espírito Santo é uma altura especial para si? Ou, ah, no meu tempo era mais bonito. Era mais bonito, pois era. Dançar, minha tia dentinho que era. Isso aí. Depois veio uma horta para dançar. E era para a rua dançar. Agora acabou que nem sequer parece pequenos para dançar. Ainda conhecia essa ordem para não dançar? Qual foi? Quem foi? Matim. Isto é tudo matim. Ok. Epá, mas... Ah, pois é verdade. Foi a minha avó é de 1920. O meu avô fazia lá em cima, mas já se dançava. Já acabou, Matim. É verdade. Veio primeiro a ordem. Peguei para a rua e acabou. Mas a senhora ainda apanhou o tempo de dançar depois do Salazar, não apanhou? Ah, é que eu apanhei. Ah, ah. Eu apanhei o Salazar e tive. Pois, era cada pinche depois do Salazar, não? E quando se deixou antes... Ah, queria contar a gente que era de escuras. Era de escuras, é? Não havia luz em que essa. Pois isso aí. Era uma necessidade de vida. Então a senhora, às escuras, dançava com quem não sabia que estava a dançar? Ou não, sabia? Eu nunca dancei. Ah, não? Eu nunca dancei. Ah, vai ver, vai ver. E lembrei-me o homem. Ele então era muito ciumento e eu nunca dançava. Mas eu nunca dizia a ninguém. A minha mãe dizia muitas vezes assim: ah, pequena, é que ele está bom, tem jeito de ser ciumento. Já estava casada. Ah, mas não é então, eu disse sempre não. E uma vez ele sabe que disse-me uma coisa e não gostei. E disse-lhe a ele assim: olha, fui chorar para a cozinha. Ele foi atrás de mim. E ele disse: olha, chorar pelo que é. E eu disse assim, eu não estou a chorar por nós. Okay. Eu nunca dizia que estavas cansada. Isso é que é. E ele disse assim, eu digo-te a brincar, tu passas cadeiras. Oh, mulher, estou a brincar com tu. Sei que não fazes nada. É verdade. Mas ele dizia-me assim, que até fica a fazer. Gostou? Ele dizia-me assim, nunca fazes. Se fizeres alguma coisa, diz-me a mim primeiro. Quem não quer ser esquecido com a mim. Ok. E eu dizia, ah, quem é a mulher que vai fazer um homem que fez? Okay. Não há mulher nenhuma que vê assim. Elas fazem mesmo assim, eu não sabia. Havia uma outra forma de fazerem as coisas, não é? Ah, sim. Era. Elas fazem porque elas não têm estimação de ser. Pois isso é, é verdade. Mas já tinha estimação porque ainda comecei-se no amor. Pois. Olha, com 14 anos, estou com vergonha. O meu pai, Deus do céu. A gente estava sendo um braço escondido. Eu estou a falar, mas a senhora sabe com que idade a minha mãe me teve? Assim. Com 16 anos, não é? Oh. Quando eu nasci, minha mãe tinha 16 anos. Aquela também número 1, é que está, foi cedinho. A gente hoje em dia, eu tenho 55, ela tem, são 16 de diferença, tem 71, 72, já é. Quando ela tiver 70, eu estou com 66, minto. Quando eu tiver 60, ela está com 76, já é sempre 16 anos de diferença. Por isso eu nunca me esqueço. Naquele tempo tinha-se os filhos bem novos, não era, senhora Constância? Não, eu nunca tive falta de nada, não vendia peixe. Ah, ok. E ele ia vender peixe às 2 vezes. Poxa. E ele ia pagar o puxa à preguiça aos dois. Isso ainda é preguiça, isso ainda é. E ele chegava-me a casa, porque ele, além de dizer, estava só um bocadinho, e disse assim, olha, isso é aquele. Que ele não te fez sequer lá, descansou um bocadinho.
faz toda a semana para o Coalhão. E estou a compreender. Era de inverno. Era um homem. E ia vender peixe duas vezes. E dizia, porque é que não te deixaste um bocadinho, se queres descansar? Lá. Ele disse, mulher, parece que não gostas de vir para casa. E de mas eu vim para casa, olha, não sabes, Luizito, tem-me dinheiro para comprar um copo de vinho. E me ajuda o Luizito e era o Marzinho. E disse assim a ele, tu não gostas de um copo de vinho? E ele disse, não, mulher, trouxe para casa para comprar as leite para os pequenos. Está certo. Não gostava. É, não é e a mamãe nunca foi ao café. Mas por isso estão aqui que dizem, eles não, diz não, que, não é para todos, eles dizem que nunca é, viram é, ninguém. Não é para todos. E o meu pai que nunca vira, eles dizem. O meu homem nunca optou para naquele café. Uhum. Ele chegava-me a casa e dizia assim, olha, vendi bastante, puxa o cabrinha. Mas eu fui para trás para a cozinha, que eu não conheço porque eu nunca fui ler. Okay. Fui para trás para a cozinha e não fui para frente, ele nunca ia. Que interessante. Era António Estudo. É uma vida, assim. Disse-me quantos filhos são? Cinco. Mas eu tive cinco quando sentei. Está bem. Tudo raparigas ou tem rapazes? Duas raparigas e três rapazes. E três rapazes, os primeiros foram os rapazes. Okay. Eu até fico a dizer que... Não faz mal? Olha, ele foi à cama dizer assim, estás desconsolada porque mais um pequeno. Ele disse-me a mim, deu um beijo no pequeno e dei-me a mim. E ele disse assim, estás desconsolada porque mais um pequeno, não faz mal, fica outra vez. E disse assim, uma pessoa que estava comigo, amiga, e disse assim, ah, minha. Ele disse que era para outra vez, já me está a convidar para dar uma vez. É engraçado, é engraçado. Ora, e disse, ah, que ele não estou descontente. Logo que ele fez transporte, eu nem me importo, a cálcara me serve. É ele só me também me serve, mas não estou com mais a calha, eu posso fazer outra vez. Mas é assim, e fiquei à espera desta, assim se quer saber. Ela é mais velha, é mais velha. Esta é mais velha, desde pequena. E ela, eu disse, aí, estou à espera da velha. E ele disse, cá nada, me disse, está. Que eu admirava muito. Alegra-me, alegra-me. E ele pegou em si, ele disse assim, a menina não está, já estou. Eu conheço-me. Eu estava a dizer, bem no princípio, que era pelo nosso irmão, se quer que eu tinha tudo com outro. Então, é engraçado. Eu digo, a senhora sabe o que é que eu acho? A gente, quanto mais velhos fica, mais facilmente se lembra do passado, não é? Tudo clarinho, clarinho, é uma maravilha. Mas assim, eu tinha 14 anos. Então, quando eu namorou, quando eu namorou, eu tinha 14 anos. Comecei nisto e não acabei. E casou com que idade? 20. Com 20, namoraram 6 anos, ok? Por causa de 6 anos, não é para as pessoas. E o meu pai, quando eu fui, a gente estava só namorados escondidos. Acabaram-me com o irmão mais velho. As escondidas tinham outro sabor, não tinha? Não, não tinha. Eu nunca falava com o outro, coitadinho. Só ouvia passar a dentro de pés. Aí era, ok. Ah, sim. Tive casa aquele tempo todo e posso contar. Quando não me tocava numa mão ou dava um gosto. Okay. E posso falar ali com a sua filha um bocadinho também? Aqui também já estou. A senhora foi a primeira que abriu aqui a conta, não é? São cinco irmãos. Estava a perguntar, essas alturas do Espírito Santo é sempre uma altura especial, não é diferente? E para mim especial e triste ao mesmo tempo. Pois eu sei. O meu filho morreu. Ah, foi também nessa altura? 31 anos, há 2 anos. E estou a perceber. E pá, foi há bem pouco, senhora. Há bem pouco. É um valor que não há valor igual. Eu sei. E vai para aqui porque é minha irmã, mas eu compreendi. Muitas bandas. A família acaba por se juntar nessas alturas, não é? Estou muito embriagado. Pois assim. Foi aqui em Porto dos Dois mesmo? É só que... Tu escrevetes deles ou de repente. De repente. Está perto do posto, na cama com 31. Eu escrevi. A senhora é irmã de Luís Leal. É, esse senhor também é irmã de Luís Leal. Tem mais um irmão francês. Ah, é? Foi João. Do? João. Ah, estão todos cá aí, dos irmãos. Está tudo aqui. Isto agora. O Val agora está sempre rodando. Pois é isso. Vocês... Não, ela está, né? A gente está tudo só para ela. Vocês quando é que começaram os autores? Foi essa semana? É, não. Já sábado. Sábado. E vai até quando agora? Até sábado que vão? Ah, no domingo ainda serás autores? Mudem o dois, já rezem noite, vão e já percebi. Da casa. Força. Quase sempre a que reza sozinho, antes de ir para a igreja e depois a seguir vamos levar à casa da outra pessoa. Okay. E a outra pessoa depois no domingo já começa a rezar. A quem saiu o Espírito Santo, não é? São também 8 domingos aqui como é normal, que é mesmo assim. Há coisas diferentes que se fazem aqui no Porto dos Dois que não se fazem nas outras freguesias ou é tudo mais ou menos igual? Eu acho que o que se faz mais diferente aqui é o bezerro. É o bezerro.
faz muito nas outras freguesias. Não, não. Enfeitar o bezerro, não, não é? É, acho que aqui é uma coisa diferente. Agora as sopas, as freguesias todas fazem as sopas. É verdade. O bezerro aqui eu acho que é diferente. E de resto é tudo mais ou menos igual, não é? É, porque é a sopa de Espírito Santo. Eu sei que há freguesias, aqui é uma vila, mas pronto, se reza 15 dias, aqui é só uma semana, não é? Não, é rezar 15 dias, eu acho que não. Eu não conheço freguesia nenhuma de rezar 15 dias. Ah, não. Ah, eu tinha a sensação que havia freguesias que rezavam 15 dias. A gente reza 5 semanas, mas é antes de começar o Espírito Santo. Ah, está bem, está bem. Que é, se reza às 5 semanas. Cada pessoa que tem a semana do Espírito Santo reza 5 semanas. Okay. Que é uma maneira do seu Espírito Santo estar sempre a ser velado. Estou a compreender. Isto agora chega, portanto, vocês hoje estão a entregar brindeiras, não é? Uhum. O que é o significado da brindeira, de entregar a brindeira? A pensa que a minha mãe fez em dar pão às pessoas. Uhum. Mas nem todas as pessoas dão pão. A minha mãe é que prometeu em dar o pão. Okay. Se pudesse que dava o pão. Foi uma iniciativa dela, foi mesmo assim. Foi. Isto depois vão rezar o terço até ao sábado. No domingo vão à igreja, sai daqui o cortejo para a igreja, é isso? Sai o cortejo daqui para a igreja, uhum. Depois a gente coroa na igreja, depois vamos até ao Império com a música a tocar, okay. E depois vamos para a Casa de Povo e comem as sopas lá na Casa de Povo. A que horas é no domingo a missa? Acho que é às 11h30. É às 11h30. Ah, então, portanto, volta de uma dia e meia, está a sair o cortejo? Mais tarde, talvez. Sim. Nunca é bem... demora sempre mais um bocadinho para coroar as pessoas todas. Okay. É uma missa mais demorada. Exatamente. Quantas pessoas vão coroar? Aqui na casa da minha mãe, acho que são 11 pessoas. Eita, bastante. E há coroas para isso tudo, hein? Ah, que engraçado. O nosso império tem 8 coroas. Ok. Mas são 7 que saem de lá, acho. Muito porque bom. Uma coroa tem que ficar sempre lá a ser velada no Império. Eu estou a perceber. Mas depois a gente pede a uma pessoa, pede a outra e depois a gente faz a contagem que é preciso. Isto depois do interregno que nós tivemos, pronto, devido a isto que aconteceu, é o primeiro ano, não é da retoma? Ou já houve não, ano não, passado? Não, o ano passado já houve. Ah, já houve? Já. Ainda tinha a noção que o ano passado já tinha havido, que é mesmo assim. Houve assim uma coisinha, as pessoas tentaram fazer coisinhas mais pequenas, mas fizeram. Este ano é que é mesmo a dita normal dela. É, este ano não há nada que proíba não nada. Não há exceções, eu estou a compreender. Não, não há nada. És filha aqui da... Sou filha da Lúcia. Da Lúcia, muito bom. E é sempre uma ocasião especial e uma altura especial. É porque é a família que se junta, estamos todos juntos. E o convívio também. É verdade. Apesar da senhora Constança dizer que já não é a mesma coisa como era antigamente, mas a gente também adapta o nosso convívio à nossa vivemos, a gente também não vivemos na altura dela. Ora, está. À nossa altura está bom para a gente. É verdade. A gente, é o que a gente... Já conhecemos a outra altura, conhecemos foi esta. Foi o que a gente apanhou e é o que a gente sabe, não é? E o que a gente tem, que é mesmo assim. É verdade. Sim, senhor. Eu queria falar com a Lúcia. Minha mãe, ela foi dar o pão, ela ainda não chegou, mal. Só se aguarda esse um também é assim, se não conseguir falar hoje, no próximo domingo, eu falo com ela, é a mesma coisa. O forte apanhar vocês aqui já é muito bom. Aqui, e queria realmente era começar, é o primeiro trabalho que eu faço sobre o Espírito Santo. Ah, e okay. Lembrei-me só. Já que o Luís falou comigo, a tua mãe também foi lá abaixo onde eu trabalho. E também vou ver o altar deles no estante. E é que mandei a mensagem para a tua mãe. Ah, ok. E realmente o altar está lindíssimo, porque tenho apanhado coisas. O Luís era para vir, só que eu fui a cá. Não faz mal. Eu apanho o Luís muita vez. Eu aqui trato e para trás a mamãe, sabe quê? Ok. E vou-me puxar lá dentro no quarto. Não vale a pena. Mas se me trabalhas, amanhã vai fazer. E sabe quem está lá? Isto não são perguntas, isto são conversas que a gente tem com as pessoas e cada um só responde aquilo que sabe, que é mesmo assim. E ponto final. Sim, senhor. Faz um romance. Sim. João, mas toda a gente já conhecia por João Laranja. João Laranja, ah. Isto por aqui é essa sopa? É porque para o jantar vem sempre a família toda a jantar. Ah, todos os dias, amigos, e os amigos mais chiquetes, okay. Vêm sempre cá a jantar. Eita, cheira aquela maravilha. Carninha. Maravilha. Isto ainda cozinhar todos os dias, Marisa, é preciso saber, não é? Mas quando a gente gosta, pois é, não custa. E é para a família, a gente digo isto muitas vezes, quando a gente gosta está sempre bem e não custa nada. É verdade, não custa nada. Posso entrar aí? Não, ali não. Está bem, mas tu... É melhor minha mulher. Mas ela não está aí agora? Está aí a chegar. São muito complicadas. É porque tem uma coisa agora, e posso falar com ela no domingo, não há problema? Não vais vir a quinta-feira, ao bezerro, e sexta-feira? Vou na sexta, às 7, não é às 7? Parece que muito, então como é que é? Às 19. Está bem, vou. Está bem, mas podes só dar um alôzinho a esta gente? Já está a gravar? Pronto, está feito, já. Como é que disseste que estou a gravar? Não faltou nada com meus filhos. Acredito. Eu sou suspeita da opinião, ela também merece um depoimento. Ah, merece, que ela é da família.
Veio de São José para esta festa. Vem. A irmã de Sessão. A irmã de Sessão. Ah, e trouxe batatas também. As batatas que agora já nunca ouvi dizer que tinha vindo as batatas todas. Mas já se trouxe as batatas no avião ou trouxe pelo ar? Não, chegar aqui primeiro que eu sou. É, homem, não é para todos, não é para todos. Quando a senhora chegou aqui a Porto Jesus, as batatas já estavam à sua espera. Já estava à espera. Isto é que foi o tal da... É verdade, sim. Não é qualquer um. Não, eu gosto de apanhar coisas assim para a primeira vez. É verdade. Como é que a senhora se chama hoje? Eu sou Eduina. Eduina. É. O meu pai era muito amigo de um senhor Eduino, mas já há uns tempos. De São Jorge das Velas. Ah, sou Eduina, conheci. Yeah. Ornelas. Trabalhou nas finanças. Nas finanças. Aí você conhecia o senhor Eduino? Ainda cheguei a conhecer. Que engraçado. Eu ainda fui uma semana passar... São Jorge, a casa dele. Eu nasci aqui e fui com 13 anos para São Jorge. Ei, nevunha. Fui com 13 anos para São Jorge e depois aos 19 vim aqui. Estive aqui, meus pais vieram para aqui porque a gente tinha uma casa na Serretinha. Okay. Depois já tive uns meses, depois casei e fui para São Jorge. O meu marido era de São Jorge, meu pai era daqui e a minha mãe era de São Jorge. Já está com o toquezinho de São Jorge lá. É meio é canadiano, é meio canadiano. Depois morei uns anos em São Jorge, fomos para o Canadá. E para a senhora já... Já estive lá 30 e tal anos. Poxa, e depois viemos para cá, com o meu marido gostava muito, era até em São Jorge. A gente comprava a casa. É nas Velas, nas Velas? Santo Amaro. Sim. Fica ali perto das Velas, mais assim, é verdade. E comprámos a casa que era de meus avós, e depois... Mas o meu marido já faleceu há 4 anos. E agora sou livre, sou que vá aquela pombinha ser espírito santo. É pena é não poder voar, que nem sequer usava o avião, era não. Mas também é baratinho de ir aqui. É muito tempo. A 30 euros, o que é 30 euros. Uma coisa boa que fizeram foi ter desistido as passagens. E então lá vim aqui esta festa da Lúcia, que já há 3 anos, não é, uma Marisa, que vais para jantar. Eu já tive há... há 5 anos. Olha, estou convidada para este jantar há 5 anos. Mas venho aqui muita vez à terceira e ela todas as vezes que vê, Eduina, não te esqueças. Eu disse, se eu puder vir, é de vir. Então lá vim a semana passada para esta festa deles. E gosta de estar aqui? Gosto, porque ela é a minha sobrinha e ela é a Lúcia, é como uma irmã minha. Esta gente... É tudo família. Daquele senhor, aqui é tudo família. A gente sente-se à vontade, não é? É uma coisa que seja de casa. É verdade, sim senhor. Mas um beijinho para a senhora. Muito obrigada, senhor. Vocês são um espetáculo, obrigado. Nunca gostou de cadeia, tens que ficar na tia, tens que muito. Eu acredito. Sim, pá, homem, vês-te a correr para a casa da tua irmã? E vim a correr para te apanhar, pá. Já me apanhaste, homem. Olha, apanhei-te, mas tu já estás aqui há bocadinho. Já estou aqui há bocadinho. Vieste apanhado, era o melhor. O que é que foi o melhor? O melhor foi um bom almoço, eu já fui também. Ah, foi? Mas eles estão ali a fazer uma sopa de ervilha agora, é para a noite, não é? Epá, é para o jantar. É para o jantar. Isto é a família toda juntinha aí, não é, Luís? Epá, isto é toda a semana isso. É verdade, mas é assim, eu também já fiz umas pequenas coisas aí, mas eu não queria... publicar ainda. Ok. Porque sabes como é que é isto? Não é meu, isto é da minha irmã. O altar está bonito. Está já viste, não é? É uma coisa simples. Eu vou exprimir aquilo que eu acho e é aquilo que vai na minha alma, que é. Não é meu! Não é meu, não faz mal. O Espírito Santo quer coisas simples, como a tua irmã tem. Pois, como já disse aí ela tinha coisa ali coisas muito espalhafatosas e não vale a pena. Viste aquele pano de fundo? Epá, aquele pano de fundo. Uma grande ideia. Foi grande uma ideia espetacular. Foi o meu afilhado, que é filho da minha sobrinha Marisa, que teve aquela ideia. Eu sei. Agora, o altar foi o seu. Luís, não? O Hélder Tavares. Ok. Que é o irmão aqui presente a cada pouco. Sei quem é o Hélder, o meu antigo patrão. Sei quem é o Hélder. Este gajo é espetacular para. Okay. Aquilo é feito e a moda antiga, está muito feliz porque ela que teve lá a arranjar isto, são colegas de trabalho, deves saber que ela já te disse, com certeza. Epá, é espetacular, eu nunca vi uma coisa igual àquilo, não precisa muita coisa, para o Espírito Santo, não precisa muita coisa, para quê? Pá? A simplicidade e a humildade que fazem pequenas coisas. Não adoro essas belezas, é uma coisa simples. É verdade. Mas aquilo ficou até demais, espetacular. Sabes, as grandes coisas fazem-se das pequenas. Não, verdade. Não é. E pronto, sim senhor. E é isto. Um grande abraço para ti, a gente vai se encontrando por aí. Epá, igualmente para ti. Eu vou tentar estar aí no bezerro também, para ver se... Já agora eu gostava de... Estás à vontade, muito à vontade. Já muitos parabéns.
Epá, tudo bom para essas pessoas, os imigrantes, pá, que vêm para cá nessas alturas agora, da altura do Toroado, que isto aqui, pá, não há nada melhor. Tu já fumeste um bocadinho ali para o lado norte. Que lindo, pá. Pá, isto é maravilhoso. Oh, Luís, mas aquilo todas, faz bem à nossa cabeça. Todas as pessoas me dizem... Que lindo. Oh, pá, tu gavas muito o que é de vós hoje. Não, isto é, é pá, é realidade. É. Já São Mateus, quando vou para São Mateus, eu adoro estar ali sentado um bocadinho, olhar para... É pá, aqui isto é espetacular. É verdade. Tudo lindo. Aqui, é temos aqui tudo lindo. Tudo. E, aliás, não é só a nossa ilha. Vou estar aqui a defender só a nossa ilha. Mas são falar, todas lindas. Ele vai falar da nossa e cada um fala. Também já estive na Graciosa, é espetacular também. Também estou. É uma ilha pequenina, mas aquilo é... Se lá abaixo à gruta, aquela onde tem uma... Pois é, lagozinha. Sim, meu amigo. Olha, é um grande abraço para ti, Luís. Igualmente para ti. Tive muito pena de ter chegado um bocadinho tarde. Não, chegaste, estás aqui a falar. E não sei se tu... Falaste com a minha mãe com 92 anos. Com a mãe é espetáculo, estive a falar com ela. Ela lembra-se daqui como se fosse hoje em dia, Luís. Uma coisa impressionante. E ela estava, mas o senhor vai vir aqui, mas eu não vou estar aqui. Não, minha mãe vai estar maravilha, aqui. Maravilha, Luís. Que é um senhor que é como nós, uma pessoa simples. Uma maravilha. E epá, gosta de saber. Tua mãe lembra-se daquela senhora coisas como se fosse boas, Deus. Espetacular. Um grande abraço. Igualmente para ti. Tudo bom para vocês hoje. E que lindo, poço! Isto faz um bem à nossa cabeça, se eu olhar para ali, que é uma maravilha.